Deputado Cacá, é aquilo que você anda se escondendo. Me escondendo? Não, você entendeu tudo errado, amor. Oi. Acabei de chegar de Miami, só apenas trocando as energias aqui no banho do Dudu. Na cachoeira do Dudu, um lugar maravilhoso, chique. Porque afinal de contas, vai começar a campanha e eu preciso dos votos dos troços. Oh. Voto do da classe trabalhadora, do professor, voto com a ajuda de vocês. E você acha mesmo que professor vai dar um voto no deputado que mete a mão na cara de um professor? Tu tá louco, é? Quem foi que te disse que foi ele... Foi você, Lulu. Tu tá ficando doido, Lico, não meteu a mão na cara de ninguém. História, né, Lulu? História! Vem cá, garçom, traz as cadeiras aqui, por favor. Sente aqui. Lulu, sabe pra você a entrada? Bom. Você sente aqui, Lulu, sente aqui. Você quer comer alguma coisinha? A galinha assim é caipira? Isso, eita. Pois é, gente. Fique à vontade. Vocês sabem. Cheirinho pra você aqui depois. Vai conseguir. Lili, você que tem que entender uma coisa. O povo brasileiro esquece muito fácil. A gente ajuda aqui, dá um pontinho ali e tá tudo bem. O que importa é o projeto da nação. Estamos aqui pra fazer as reformas junto com o nosso presidente, que ficou até o final do ano. Não saiu, não deu nada. Vai, pra lá. Tá tudo certo, se preocupe não. E o professor é um bicho inteligente. É. Ah, galera. Gostou desse vídeo? Então deixe seu comentário e nos ajude a melhorar o nosso trabalho. E juntos vamos construir uma nação soberana. Não se esqueça também de se inscrever no nosso canal, ativar seu sininho e deixar o seu joinha, pois ele é muito importante. Até o próximo.